Oi, amores, tudo bem com vocês? Hoje, meninas, eu vim trazer mais um produtinho aí que eu vou estar usando no meu projeto Rapunzel. Aí tá que o projeto continua, tá, gente? Enquanto o cabelo não chegar no tamanho que eu desejo, tá? Eu vou continuar nesse projeto aí. E o produtinho de hoje, gente, é da Márcia. É esse produto aqui, ó. É um shampoo e um condicionador Márcia, tá? Eu não sabia que a Márcia tá fazendo. A Márcia Cosméticos, né? Tá fazendo linha de shampoo também, gente. É, eu vi, eu fiquei super surpreendida, tá? Com esse produto aqui. Ele fala que é Márcia Concentrado, preço especial, né? Tradição em tratamento, saúde e beleza para os cabelos. Para você que já experimentou todas as novidades e nada resolveu. Aí, gente, vem aqui, vou abrir, tá? O precinho dele, gente, foi R$12,35, tá? Um shampoo e um condicionador de 325 ml, tá? Ele é sem sal. Eu vou abrir aqui pra ler mais algumas especificações pra vocês, tá? Pra mim foi super novidade, gente. Ó. A embalagem dele super bonita, ó, nesse roxo aqui. Esse aqui é o shampoo energético, tá? Márcia Concentrado, shampoo energético bomba de força e crescimento, óleo de rícino, contra queda, cabelos fortes resistentes com crescimento acelerado. Que é essa linha aqui, gente. Eu, sinceramente, se for bom, gente, que é rícino, a gente já sabe que é bom, né? Que ajuda realmente no crescimento. Se realmente dá ajuda também na queda, então vai ser maravilhoso, né? Ele fala, gente, que é para você que já usou todas as novidades, não resolveu o problema dos seus cabelos, tratamentos naturais concentrados à base de ativos vegetais que existe mais eficiente para a saúde e beleza dos cabelos. Uma tradição brasileira que super eficiente, conhecida mundialmente. O óleo de rícino é um fortalecedor nutritivo riquíssimo em vitaminas e sais minerais, ativos emolientes, selantes e anti-envelhecimento. Super shampoo, bomba de força e crescimento. Porque é bom para os seus cabelos fracos. Ah, porque lava sem agressão e sem ressecamento. Evita que quebrem, auxiliando no crescimento. Aí vem a forma de como lavar, tá, gente? Molhando os cabelos e coloca um pouco na palma da mão e massageia o couro cabeludo, né? E também veio o condicionador, gente, ó. Achei a embalagem super bonitinha, tá? Super amei a embalagem, como vocês podem ver. Esse aqui é o condicionador, também é contra a queda. Cabelos fortes, resistentes e acelera e resistente com crescimento acelerado. Tá tudo sem sal e também vem mostrando, gente, ó. Tem a página também da Márcia, tá? Pra gente curtir no Instagram, no Facebook e tudo mais, tá, gente? Então, gente, é isso aqui que vou estar acrescentando, tá? Esse novo produtinho aqui da Márcia Cosmético no meu projeto Rapunzel. Se der resultado também, eu venho trazer pra vocês, né? Que como é de costume, tudo que funciona, eu venho trazer para vocês, tá? Então, o vídeo de hoje foi esse, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado, que eu fiz com todo o meu carinho, tá? Trazendo mais essa novidade para vocês da Márcia aí de óleo de rícino, tá? Que a gente já sabe que o rícino é muito bom. Então, se vocês gostou, já sabe, deixa o joinha, se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo. Um super beijão e até o próximo vídeo. Tchau!